galerinha. Hoje eu vou ir acampar. Que dia que é hoje, Miguel? Hoje é antes do meu aniversário. Hoje é dia 31 de dezembro de 2024. Sim. Último dia do ano de 2024. E amanhã é dia do meu aniversário. Bora acampar. Oi, vaquinha. Oi? Isso é uma correnteza. Ah, uma valetinha. Olha o lugar, Miguel. Você lembra que a gente já veio aqui? Sim, o rio parece que encheu mais, né? Uhum, tá mais cheio, sim. E se virou tipo algum tigre, daqui eu já tô com a minha arma. Ah, tá. Ai, que frio. Tá mais cheio mesmo, né? Hã? Só fica por aqui. Vai ver minha fundo? Vai, trouxe teu colete, será? Vai. Tá mais cheio, né? Tá mais cheio, tá lá embaixo pra ver. Vai, tem peixe nesse rio? Tem peixe. Não quero tomar banho. Tem carpo. Ó, o máximo que a água chega é aqui, ó. Uhum. Mãe, eu acho que eu achei um buraco que vive cobras ou tatus. Por quê? Espera aí que tá molhado, acho. Ai, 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 você tá indo perto. Ai, será que tem lá alguma coisa? Tem coisa de vidro. Será que tem cobra ali? Ai, Aqui. ai, tem só um buraquinho. Tem mais um buraco. Ah, não. Vamos lá ajudar o pai a descarregar as coisas? O que foi? Opa! Caiu? Vamos passar um repelente, Mickey. Muito importante, né? Vira, abre os bracinhos. Vira aqui. Mas já tinha passado em casa. Pronto. Fechou. Olha que barracona. Deixa eu faltar um aqui. Satisfatório. Pai, eu coloquei tudo ao fundo, né? Perdão. Ai. Aí, ó. Solta. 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 Puxa. Quer dessa? É bem docinha. Como é que é a dancinha, vó? Como é que é a dancinha? Ela filmou! A vó tava dançando assim, é? Daí tem essa aqui, ó. O que o senhor tá fazendo aí? O que você tá fazendo aí? Experiência. Hã?
Experiência. Que experiência? Experiência. Do quê? Não quer explicar? Não quer falar sobre o assunto? Quebra. Quebrou o cano, tá seco. Nem vi que o cano quebrar. Era aí o tobogã? Olha que lugar lindo. Olha, uma libélula pousou na minha mão. Olha. Tem basílio, preparativo. Pãozinho de alho. Valores lá nas cores. Pra vocês também aí, feliz ano novo. Sal aqui dentro. Ui, tá pelando. Isopor, eu acho. Tem no fogo. Amiga Vera passando por aí também. Valeu, Vera. Parece uma bolinha. Nosso amigo Barros passando por aí. bolinha de isopor, eu acho que tem. Os colaboradores da FADA. Mas dá pra ver, é branco. Mandando um abraço. Irmão Miguel, deitadinho. Estão descansando? Sim. Miguel, eles estão olhando as estrelas. As folhas da lua. As folhas caindo. Você vai fazer agora, Miguel? E na cachoeira. Ó, os cachorros, amor. Escutei cachorro bem perto. Escutei cachorro. Escutou cachorro? Bem perto. Ai, eu tô com medo. Vamos pra água. Vamos pra água, daí nós corremos pra água. Então, que partiu. Ai, que medo de arrebentar o chinelo. Tá mordendo. Que medo. Com Paulinho, Hã? os cachorros estão muito dinheiro. Aí, mas não tem. Olha que eles estão comendo, né? Quem que tá comendo? Ô pai, mas eu vou ficar com meu tênis. Não, você tira, a gente deixa na pedra aí. Ó. Tá gelado, Miguel? Nossa, deve... Meu Deus, que água gelada. Ai, amanhã eu não vou vir. Meu Deus. Ai, tá muito gelada, gente. Tá muito gelado. É fundo, ó, é fundo. Olha lá o Miguel e o Uberda. Se defender. O Miguel tá de colete.
soft blend like a friendly hello from beyond. And the constant relief that the very things I believe in. Ó as carpinhas. Que experiência, hein, Miguel? O pai falou que nem conseguiu chegar no fim. Aqui não dá pra subir. Ai, ai, tem muito jogo. Tem areia nova disso. Meu Deus, cansei. Me passa o Miguel aí. Heart of mine kinda broke itself. Chimarrão. There's so many things to be angry about, and my phone won't ring unless I call you out. But the kids seem good. Eu joguei mais 2. Hora de uma partidinha do que, Miguel? De 1. Uno. Eu joguei mais 2 pra você. Ah, fazendo eu comprar mais 2, seu Não, sapeco. Não tô vendo. Tá cheio de vagalume aqui. Sim, mãe. Tem, ó, tem uns piscando. Não sei se no vídeo vai dar. Ó. Olha. Ele tá morrendo. Perdendo a luz. Aí o vagalume foi no fogo e tá morrendo. Que dó. Que lindo esses vagalumes aqui no rio. Que lindo. Que, amor? Nosso almocinho aí, ó, costelinha, arrozinho e saladinha de tomate. E pepino, né, Miguel? Hã? É? E pepino. Mas depois lá. Ô, Miguel, o que você vai fazer? Eu vou passar assim. O pai fez um balanço? Sim. Então eu quero ver. O Miguel vai primeiro? Ah, tá. Só pra eu manter confiança. Não, só pra eu ter confiança. Tá. Foi, ó, o pai primeiro. Vamos ver, o pai vai testar a invenção dele. Meu Deus.
Vai. Aí, vai, Miguel. Pai, eu não vou afundar com as coletas. Não, se não eu vai. cair. Eu tudo, pai. Se precisar. Mas não vai afundar, você nadou tudo. Não vai. Vem nadando, isso. Ai, eu acho que tá gelada. Como é que tá a água, Miguel? Meu Deus. Miguel. Tá mó quentinha. Ah, como é que foi a experiência? Foi muito legal. Agora só falta você. Agora a de Neisa, vai. Tá bom? Mas pro Miguel tá ótimo. Né, Miguel? Nossa! Achei que era um jet ski. Agora é você. A água tá geladinha. Miguel. Só. Nossa senhora! Os peixes vão me pegar. Os peixes vão me pegar. Esse foi mais um vídeo de acampamento. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like e se inscreve no canal. Valeu!